E aí, viajantes, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vou falar sobre os documentos que você vai precisar apresentar lá na unidade da Polícia Federal quando você estiver solicitando o seu passaporte. Eu já tenho, né, um vídeo aqui no canal explicando passo a passo de como você pode solicitar o seu passaporte. Vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição. Você já deve saber que o passaporte é o principal documento que você precisa ter para fazer viagens internacionais. É claro que tem alguns países, os países aqui da América do Sul, que você consegue viajar só com seu RG, mas de modo geral, o passaporte é um documento fundamental para viagens ao exterior. Todo o processo para você tirar o passaporte brasileiro é bem fácil, é bem tranquilo e ele tem validade de 10 anos, tá? Atualmente o passaporte ele custa R$ 257,25. Eu não vou entrar aqui em muitos detalhes sobre como que é esse processo, porque eu já tenho um vídeo aqui no canal, então eu vou aqui focar apenas na documentação que você vai precisar providenciar para solicitar o seu passaporte. Então, só para contextualizar, você vai precisar entrar no site da Polícia Federal. Lá dentro você vai preencher um formulário com suas informações pessoais. Depois você vai agendar o seu atendimento presencial na unidade da Polícia Federal. Aí sim, nesse momento, é que você vai apresentar os documentos que eu vou citar a seguir. Então, o primeiro documento, é claro, né, é o documento de identificação pessoal. Você precisa apresentá-lo quando você estiver no posto, né, da Polícia Federal durante o seu atendimento. E se você estiver acompanhando um menor de idade, né, que vai solicitar o visto, você também precisa levar esse documento. É importante dizer que esse documento de identificação precisa estar legível, sem rasura, está em bom estado de conservação. É considerado documento de identificação o RG, né, a identidade que é, enfim, né, utilizada, eu acho que por muitas pessoas, né, quando precisam apresentar um documento de identidade. Então, o RG é o principal documento. Mas também você pode apresentar a sua carteira funcional, desde que esta seja reconhecida em lei federal. Você também pode apresentar a CNH, que é a Carteira Nacional de Habilitação, mesmo que vencida, tá? E como a CNH não vem, declarado ali o local de nascimento, você também, neste caso, vai precisar apresentar um outro documento para complementar essa informação aí que não é presente ali na CNH. Você também pode utilizar um passaporte antigo, tá? Já fora da data de vencimento, como um comprovante de identificação. É possível também que você apresente a sua carteira de trabalho e previdência social para comprovar a sua identidade. Uma outra forma também de você apresentar esse documento de identificação é através do comprovante de identidade digital, que você consegue atualmente apresentar, né, utilizando aí a sua CNH digital e também a sua DNI, que é o Documento Nacional de Identificação. Para os povos indígenas, estes podem apresentar o documento de identidade do indígena. E no caso de menores de 12 anos, estes podem apresentar, como, né, documento de identificação, a certidão de nascimento. O segundo documento que você precisa apresentar é o passaporte anterior, caso este ainda esteja válido. Eu mencionei agora há pouco, né, que você poderia utilizar o passaporte vencido como documento de identificação. Isso é válido, continua valendo. Mas também, caso você tenha um passaporte antigo que ainda esteja válido, você também precisa apresentar lá no posto da Polícia Federal. Caso esse passaporte antigo que ainda esteja válido tenha sido roubado ou furtado, você vai precisar apresentar o boletim de ocorrência que você retirou lá no posto da Polícia Civil. É muito importante que você não esqueça desse detalhe, porque se você não conseguir apresentar esse passaporte antigo que esteja ainda válido ou não conseguir apresentar o boletim de ocorrência, o valor do seu passaporte novo vai mudar para R$ 514,50, que é uma nova taxa, tá bom? E é bom eu também aqui acrescentar uma informação que talvez seja útil para você. A gente sabe que os vistos, né, que nós tiramos para ir para alguns países, eles ficam registrados no passaporte. Caso seu passaporte antigo contenha algum visto válido, este passaporte vai ser cancelado, né, porque afinal você vai solicitar um novo passaporte. Porém, você vai poder utilizar esse passaporte antigo com esse visto válido nas suas viagens futuras, tá bom? Aí é claro, neste caso, você vai precisar levar o passaporte atual e o passaporte antigo com esse visto ainda válido.
Gente, só para ilustrar, né, só para exemplificar essa informação, aqui eu tô com os meus dois passaportes. Esse passaporte aqui, como vocês podem ver, é um passaporte que não tá mais válido, tem até esse furo aqui, tá vendo? Esse é meu passaporte atual que ainda está na validade. Caso eu tivesse, por exemplo, um visto válido nesse passaporte antigo, eu poderia continuar utilizando, né, até o fim da validade dos vistos que estão aqui nesse passaporte, tá bom? Então não vai jogar esse passaporte fora se você tiver algum visto válido, tá? Você vai poder utilizá-lo ainda que ele não esteja válido, tá? Porque aqui vai ter visto válido, então você vai poder ainda utilizá-lo, tá? Junto, é claro, né, do seu passaporte atual, tá bom? Se você está gostando do vídeo, clique aqui embaixo em gostei e também se inscreva no canal para acompanhar meus próximos vídeos, tá bom? Combinado? Valeu! O terceiro documento, né, um outro documento que vai ser importante que você leve, vai servir para menores de 18 anos. Neste caso, eles vão precisar apresentar uma autorização para a emissão desse passaporte. Então, se o menor de 18 anos, né, não ser emancipado, né, tirando esse caso, ele vai precisar comparecer ao posto da Polícia Federal junto com esta autorização para a emissão do passaporte. Se o menor tiver entre os 16 e os 18 anos, ele vai poder comparecer sozinho ao posto da Polícia Federal, portando, é claro, esta autorização para a emissão do passaporte. No caso de menores de 16 anos, não tem como você comparecer sozinho. Você vai precisar estar, né, junto com o seu responsável legal ou com os seus pais para poder fazer essa emissão aí do passaporte, tá bom? Essa autorização para a emissão do passaporte é feita através de um formulário bem simples. Esse formulário, ele está disponível lá no site da Polícia Federal. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você acessar depois. E precisa de fotografia, gente? Esse seria, né, o quarto documento que você precisa apresentar. Então, a fotografia, ela só vai ser exigida para menores de 5 anos. Aí, neste caso, os pais, né, vão precisar apresentar uma foto 5x7 recente. Já no caso de solicitantes com mais de 5 anos de idade, não vai ser preciso, então, levar a fotografia, porque quando você estiver lá no posto da Polícia Federal, eles vão fazer a captura, né, da sua foto, vão fazer aí a foto oficial que vai entrar no seu passaporte. Bem, o próximo documento que você também precisa providenciar vai ser útil, vai ser importante no caso de pessoas que já tiveram aí seus nomes alterados, né, por casamento ou por qualquer outro motivo. Lá no site da Polícia Federal, eles deixam claro que é importante, né, que você apresente, que você declare, né, os nomes anteriores que você já teve por uma questão de segurança para você mesmo. Se você já teve o seu nome alterado no passado por algum motivo, é importante que você faça essa declaração no dia que você estiver indo, né, ao posto da Polícia Federal, para você evitar, né, atrasos na confecção do seu passaporte. Além de também evitar ali qualquer divergência, né, junto ao sistema da Polícia Federal. Para você comprovar isso, é bem fácil, basta você levar a sua certidão de casamento ou qualquer outra certidão que mostre claramente quais foram os nomes que você já teve no passado e qual é o seu nome atual. Outro documento extremamente importante é o documento de regularidade eleitoral. Todo cidadão brasileiro alfabetizado que tinha idade entre 18 a 70 anos na última eleição precisa ter a sua situação eleitoral regular aqui para poder fazer a solicitação desse passaporte brasileiro. Então, neste caso, você vai precisar levar a certidão de quitação eleitoral, que você consegue facilmente obter no site do TSE, que é o site do Tribunal Superior Eleitoral. Se você não tiver com a situação regular, você não vai conseguir, infelizmente, solicitar o seu passaporte. Só uma coisa interessante que é falado lá no site da Polícia Federal é que normalmente não é preciso que você comprove a sua situação eleitoral regular, porque o sistema, né, de emissão de passaportes, ele é meio que integrado ao sistema do TSE. Então, eles já conseguem compartilhar essa informação sem você, né, precisar apresentar. Mas eu acho que já vale super a pena você levar essa certidão de quitação eleitoral para evitar qualquer ali informação contrária, né, para evitar qualquer divergência. E outro documento que eu queria apresentar aqui neste vídeo serve para os homens, que é o documento que comprove a sua regularidade, né, com o serviço militar. Então, para os solicitantes do sexo masculino que estejam entre 19 e 45 anos, no ano, né, que estiver fazendo a solicitação do passaporte,
Estes precisam estar com a situação regular junto ao serviço militar, obrigatório. Assim como é dito lá no site da Polícia Federal, a respeito da regularidade eleitoral, lá eles também dizem que não necessariamente você precisa apresentar aquela carteirinha, né, comprovando que você tá kit com o serviço militar, porque existe uma integração, né, entre o sistema de emissão de passaporte e o sistema do serviço militar, tá? Então não precisa também levar esse comprovante, porque ele já tem isso registrado no sistema. Mas, novamente falando, se eu fosse você, eu levava essa documentação, para não ter problema. Espero muito que eu tenha ajudado vocês, né, com relação aos documentos necessários para a emissão do passaporte. Existem aí alguns outros documentos que talvez você precise apresentar em alguns outros casos específicos, então você pode deixar aqui nos comentários a sua dúvida ou entrar lá no site da Polícia Federal, que lá tem uma série de informações que vão com certeza responder às suas dúvidas. Se você gostou do vídeo, não esquece de clicar aqui em gostei e também, é claro, de se inscrever no canal para estar recebendo sempre meus próximos vídeos sobre planejamento de viagens. Fica também à vontade para compartilhar esse vídeo com todas as outras pessoas que possam se interessar, né, por esse tipo de assunto, tá bom? Valeu! A gente então se vê no próximo vídeo, combinado? Bora planejar para viajar? Tchau, gente! Até a próxima!